No livro de Jó, que havia um homem, muitos caldeus, que se desviava do mal, que era íntegro, era reto, e veio um certo dia notícias chegar à casa dele, que ele tinha perdido todos os seus bens e todas as suas famílias. Muitas das vezes nós perdemos muitas das coisas, perdemos antes queridos, perdemos as esperanças, e aquele homem, em momento algum, ele negou a Deus, em momento algum, ele tosquenejou na sua fé, em momento algum, ele deixou de crer que o Senhor poderia dar a resposta do seu clamor, em momento algum, ele deixou de acreditar que o Senhor era a solução para os seus problemas. Na noite desse dia, eu quero falar para você que estiver com algum problema, que você acha que não tem solução, o Senhor está aqui nessa noite, e Ele é a solução para cada problema, cada dificuldade, cada tribulação. O Senhor é a resposta para a sua vida na noite desse dia.